Looking for news that cuts through the noise? Want the unfiltered inside scoop on today's top headlines? Then it's time for you to check out News Talk 105.9 WMAL, home to radio legends Dan Bongino, Mark Levin, Ben Shapiro, and more. WMAL delivers agenda-free coverage of everything going on in the DMV and around the globe. Visit WMAL.com or download the WMAL app to tune in live today. News Talk 105.9 WMAL. Making sense of the news. Nesta terça-feira, conheceremos quem vai estar na semifinal da Copa Libertadores da América, Corinthians ou Flamengo. No primeiro duelo, vitória rubro-negra, 2-0. Agora, jogando dentro do Maracanã, o time de Dorival Júnior vai tentar segurar o resultado e vai contar, claro, com o apoio do seu torcedor, enquanto o Timão vai ter que sair com tudo para conseguir reverter o resultado. A missão para o Corinthians é difícil, mas não é impossível. O meia Renato Augusto destaca a união do time para que possa superar momentos como esse. A gente sempre fala isso, quando ganha nunca tem problema nenhum e quando perde aí surgem problemas até saindo da grama. Então, só que a gente sabe como é que é aqui, sabe como é que é a pressão, então a gente tenta não pensar muito nisso, tenta não ler coisas de fora. Claro, sofre também, mas a gente tem um ambiente espetacular. Eu acho que isso nos ajuda também para estar numa ação como essa. Não poderia estar um ambiente ruim, a gente estar vice-líder do Campeonato Brasileiro, em duas quartas de finais, que não é simples, você está jogando a cada 2-3 dias. Então, a gente tem um ambiente bom, um grupo bom, independentemente do resultado, a gente tem que tentar manter o ambiente bom para que a gente possa continuar brigando em cima. No Corinthians, além de contar com o retorno de Renato Augusto, que jogou, inclusive, pelo Campeonato Brasileiro no fim de semana, William, atacante, ele participou do último treinamento e deve estar em campo nesta decisão. Já o time do Flamengo vai contar com o que tem de melhor para poder ficar com a vaga. Agência Rádio Web com informações da Libertadores, Daniela Esperon. Mary redeemed a $50,000 cash prize playing Chumba Casino online. I was only playing for fun, so winning was a dream come true. Chumba Casino is America's favorite free online social casino. You too could have the chance to win life-changing cash prizes. Absolutely anybody could be like Mary. Be like Mary. Log on to ChumbaCasino.com and play for free now. No purchase necessary. Void where prohibited by law. 18 plus terms and conditions apply. See website for details. The voice in the preceding commercial was not the actual voice of the winner.